vale muito a pena vocês estarem hoje aqui. Eu acho que a maioria, né, já vem nos acompanhando nos nossos eventos do Salvador. E é isso que a gente tem, é o que a gente oferece melhor, para ver todos vocês felizes. E assim que nos faz nos sentir. Hoje, homenageamos as nossas mães, não podemos deixar de falar, de ousar novamente falar do amor, especial o amor de mãe. Quando a gente fala em amor de mãe, a gente fala no amor mais sublime que existe. O amor mais verdadeiro, o amor mais forte, o amor que nos acalenta, que nos dá força, que nos abriga sempre. Conversando com algumas mamães, inclusive algumas que estão aqui, percebi que todas elas, se tivessem que enfrentar tudo novamente, fariam de maneira ainda mais dedicada. Por isso, meus prezados, devemos o maior respeito pela história de todas as mamães das nossas famílias, que ao longo de séculos e milênios existiram para que nós também pudéssemos existir. And when you get the chance.